Água emagrece? Continue assistindo e veja se beber água emagrece, e saiba por quê. Antes, queria pedir que se inscreva no canal e ative as notificações. Todos nós sabemos que a água faz muito bem à saúde. Ao longo da vida ouvimos muitos benefícios da água, e de repente nos deparamos com uma simples pergunta. A água emagrece? A resposta é sim. É muito importante beber de 6 a 8 copos por dia, tanto para a saúde, quanto para a perda de peso. Vamos ver por que a água emagrece, e seus benefícios. 1. Ela pode diminuir a vontade de comer besteira. Quando estamos com vontade de comer alguma coisa, mas não sabemos o que, beber água pode te ajudar a acabar com essa vontade. 2. Controla o apetite. Seguindo por essa linha, às vezes achamos que estamos com fome, quando na verdade estamos com sede. Beber água ajuda muito. 3. Reduz a retenção de líquidos. Por incrível que pareça, beber água faz com que seu corpo pare de reter água. Incrível, né? 4. Metabolismo e tonificação muscular. Beber água regularmente faz com que o corpo trabalhe melhor, ajudando a tonificar os músculos, e fazendo com que o metabolismo se mantenha acelerado. Homens devem ingerir cerca de 3 litros e 700 ml de água por dia. Enquanto as mulheres, 2 litros e 700 ml por dia. E você, tem bebido água regularmente? Comente aqui neste vídeo. Compartilhe esse vídeo com alguém que não costuma beber água direito. Até a próxima!